É um banho que o Capa Preta me deu uma vez, né? Quando eu tinha passado por umas mãos erradas e sujou minha coroa, travou meu caminho. E ele me deu esse banho meio controverso a algumas religiões, tá? Não pro povo de Exu e Pombagira. Para quem cultua Exu e Pombagira, ancestral, o morto, não o orixá, nós não temos problemas com ervas, tá? Nós jogamos ervas da cabeça aos pés, tá? Não tem esse negócio de erva quente, erva fria, que zila com erva. Se a erva não tiver veneno, né? Também não vai pegar uma erva venenosa, macerar e jogar. Uma erva normal, tá? Esse banho do capa é o seguinte, gente. Vocês vão pegar uma bacia, tá? Ali como se vocês fossem fazer um banho normal, tá? Uma bacia, uma... Sei lá, o que vocês tiverem, uma tigela, o que vocês tiverem aí. Coloca 1,5 litro de água. Água normal, tá? Vocês vão pegar arruda fresca, um maço de arruda fresca. Vão começar a quinar, macerar ali, tirar toda a erva, não, né? O caldo da erva. Vocês vão macerar, né? Na hora que estiver bem verdinho, que vocês macerar, já vão rezando, pedindo ao Exu, a Pombagira de vocês, tá? Não sabe o nome? Fala, o meu guardião, a minha guardiã. Estou fazendo esse banho para limpar minha coroa, abrir meus caminhos, entregar o meu caminho espiritual em suas mãos, né? Vai macerando a rua. Depois vocês pegam um maço de manjericão, tá? Manjericão fresco. Mesmo procedimento que fez com a arruda, né? Vai macerando, tira todo o caldo. E o bagaço vocês deixam ali. A erva vocês não jogam fora. Deixa ali a erva, tanto a arruda quanto o manjericão. E vai macerando. Macerou bem o manjericão, vocês vão pegar 2 copos de cachaça. Copo americano, desse de tomar café, né? Um, dois, colocou ali. Mexe com a mão, vai rezando, né? Pedindo proteção, pedindo que o Exu tome conta da sua espiritualidade, que tire toda a maldição, toda a mão que foi colocada, né? Toda a sujeira espiritual que rezaram na sua cabeça, na sua coroa, né? Pega um charuto, gente, um charuto normal, tá? Não precisa acender. Debulha aquele fumo ali, debulha, mexe, vai rezando, tá? Se vocês quiserem tomar o banho de higiene antes, é bom, porque depois vocês não vão poder tomar banho a não ser tirar o excesso, tá? Tomou banho de higiene? Pega ali aquela bacia, leva lá pro banheiro de vocês ou pro canto que vocês quiser. Pega aquelas ervas, gente. A erva vai ser como se fosse uma bucha, tá? Vai pegando a erva e vai esfregando. E você vai falar: ó, eu tiro toda a maldição colocada na minha cabeça, toda a reza contrária, né? Toda pessoa que colocou a mão na minha cabeça e travou meus caminhos ou tentou manipular a minha coroa espiritual em nome de alguma entidade. Porque tem gente que coloca a mão na sua coroa, gente, tem a mão suja, uma pessoa que engana, uma pessoa que mente, uma pessoa que machuca, uma pessoa que escraviza, isso não é legal, né? E conforme você vai lavando, você vai falando: eu entrego ao Senhor, meu Exu, meu ancestral, a senhora, minha Pombagira, a minha coroa, que a senhora cuide, que o Senhor cuide da minha espiritualidade, que me dê discernimento, né? E vai lavando, vai passando no corpo todo. Vai falar: me dê discernimento, trabalhe a minha intuição, mostre-me o caminho, abra meus caminhos, tire o impedimento. E vai, gente, passando, passa a erva com vontade, tá? Vocês vão ficar tudo verde, gente, tá? Pode tirar os excessos, tá? Passa uma toalha ou pode deixar cair um pouquinho de água para tirar os excessos. Põe uma roupa e vai descansar, tá? Quais são os efeitos colaterais que esse banho pode ter, tá? Ou dá muita sonolência, tá? Como se você tivesse tomado uma garrafa de pinga, meio, vamos dizer assim, meio bêbado, né? É, outras pessoas ficam um pouco agitadas, né? Por quê? Porque aquela energia vai mexer com a energia ao contrário, vai ter um conflito de energia. Se tiver uma negatividade, uma energia obsessora, elas vão entrar em conflito, porque a energia vai limpar, tá? E isso pode perdurar um dia, dois, tá? Pode ser que no outro dia você acorde um pouquinho ainda meio lesado, né? Um pouquinho meio agitado, mas costuma dar mais leseira, né? Do que ficar agitado. É, gente, esse banho ele abre caminho, esse banho ele tira coisas que foram fechadas, tá? Eu tomo esse banho a cada 2 meses que seu capa preta fala para eu tomar. É, não tem perigo, esse negócio de quizila com erva não faz parte do culto de Exu e Pombagira, pode fazer parte de outro culto, eles usam lá. Aqui a gente usa a erva da cabeça aos pés e erva boa, erva forte, sem dó, né? E a erva limpa, gente, a erva limpa, tá? Para quem tem medo, Maria Padilha fala assim: vocês passam tanta porcaria na cabeça de vocês para pintar cabelo, alisar cabelo, trocar a cor de cabelo, né? Tem tanta química nisso daí, vocês têm medo de uma simples erva, vocês são estranhos, né? Então, gente, não tenha medo de erva, lava depois, vocês vão ver. Tem muita gente que fez esse banho aí e abriu os caminhos. Quem fez, né?
que é do clã, esse banho que já é antigo que eu passo aqui, deixa aí nos comentários. Ó, eu fiz e foi bom, eu fiz o efeito colateral que deu até para as pessoas não ficarem com medo, porque pode ficar meio mole, meio, né, lesado ali naquele começo, mas depois tudo volta ao normal e fluindo com muita força. Tá certo, gente? No outro dia que vocês acordarem, pode tomar o seu banho de higiene normal, tirar aquele monte de erva que às vezes fica, né? Pode tomar um banho normal e esquece, gente. Precisou, 2 meses depois faz outro, tá? Não precisou, deu certo, que assim seja, né? Então é isso aí, gente. Salve o banho do seu capa, salve a banda, salve a coroa de Exu, salve os ancestrais, porque os espíritos, sim, são nossos sacerdotes e sabem o que faz. Salve a banda. Salve o povo da Macumba, salve o clã, salve a espiritualidade livre. Salve nosso povo ancestral, gente. Salve Exu e Pombagira. Salve as forças. O clã Nova Ordem, o culto livre ancestral, uma plataforma, uma egrégora de ensino a você a cultuar o seu Exu e a sua Pombagira de forma livre, livre de regras, livre de dogmas, livre de preceitos. Onde ensinamos você a fazer suas magias, como cultuar Exu e Pombagira, como fazer suas firmezas. Você vai trazer a força do seu ancestral de forma totalmente diferenciada. Exatamente, gente. Para quem também quiser conhecer quem são esses ancestrais, né? A gente também faz um jogo aí de revelação do seu Exu e da sua Pombagira para saber o nome e o reino que eles pertencem, tá? Também fazemos um jogo de carta, carta de Maria Padilha e carta de Maria Mulambo, que vai fazer buscar, né, o seu caminho, como que tá a energia, o que está acontecendo ali naquele momento, um jogo mais detalhado que também fazemos aí na Força dos Exus. Loja Casa da Moça, nossa loja de artigos religiosos dentro do Mercado Livre, uma plataforma super segura onde entregamos com toda a segurança para você no Brasil inteiro. E também, gente, tudo isso que a gente falou tá no QR Code que fica aí na telinha ou na descrição do vídeo, todas as informações do que falamos. Se inscreva no canal, ative os sininhos e vai ser um prazer ter você aqui. Salve o povo da Macumba! Salve a banda, gente! Axé!